Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nossas aulas são focadas em conversação e para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje eu vou falar sobre a expressão Can't judge a book by its cover. Let's get started! Can't judge a book by its cover significa não julgar pela aparência. Repita os exemplos em inglês. As pessoas dizem que não se deve julgar pela aparência. People say you shouldn't judge a book by its cover. Eles não parecem muito inteligentes, mas não se pode julgar pela aparência. They don't look very intelligent, but you can't judge a book by its cover. Não forme opinião sobre o caráter de uma pessoa apenas pela aparência. Do not form opinions of a person's character by looking at his appearance. You can't judge a book by its cover. Great job! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day. Until next time!